Saudações a todos. O nosso trabalho é intitulado Desempenho de Ferramentas Genotípicas e STEC na Predição de Tropismo do Subtipo C do HIV-1. Eu sou Rita Menezes, discente de Sistemas de Informação na Unirio. Minha orientadora é Letícia Raposo, formada em Biomedicina também pela Unirio e em Matemática pela UFF, mestre e doutora em Engenharia Biomédica pela UFRJ. Letícia é docente da Unirio no Departamento de Métodos Quantitativos. Ambas trabalharam em todas as partes do estudo e Letícia fez a supervisão. Fomos contempladas com Bolsa FAPERJ, uma agência estadual de fomento à pesquisa. Essa é a versão preliminar, com resultados até março de 2020. De acordo com os dados mais recentes da OMS, o HIV infectava quase 38 milhões de pessoas no mundo e 900 mil apenas no Brasil. O HIV é o vírus causador da AIDS, ilustrado ao lado. Nosso objeto de estudo é o HIV-1, uma variante. Para infectar a célula, conforme o passo 1 do diagrama, uma proteína do envelope viral, chamada GP120, se liga a CD4, que é uma molécula presente na superfície de células imunes. Ocorre uma mudança na configuração da GP120, expondo suas partes internas para a ligação com o receptor de quimiocina da célula, CCR5 ou CXCR4, presentes em diferentes tipos celulares. Após essa segunda ligação, o vírus enfim adentra a célula. É chamado de R5, o vírus que tem tropismo e infecta apenas células que expressam co-receptor CCR5, de X4, os que se ligam a CXCR4, e de R5X4, o vírus que é capaz de infectar ambas as células. O tropismo é relevante, pois atualmente existem drogas chamadas antagonistas da CCR5. Elas se ligam ao receptor celular e impedem a entrada do vírus. Um exemplo desse tipo de medicamento é o Maraviroc. Alguns pacientes conseguem ter um tratamento mais efetivo com esses remédios. O Ministério da Saúde exige confirmação do tropismo para iniciar o tratamento, evitando seleção positiva das variantes X4, já que a população de vírus R5 no paciente decai. Variantes X4 estão associadas a um pior prognóstico clínico e piora da AIDS, pois se ligam aos linfócitos e degradam o sistema imune. Pode-se detectar o tropismo de duas maneiras diferentes. Os testes fenotípicos são padrão ouro, geralmente feitos com cultura celular. Seu custo é alto e existem restrições logísticas de execução. Os testes fenotípicos realizam o sequenciamento do DNA viral coletado dos pacientes. Eles são baratos e rápidos. Com base nessa genotipagem, algoritmos utilizam a alça V3, uma região da GP120, para identificar o tropismo por meio de técnicas bioestatística e de bioinformática. A maioria dos algoritmos que existem hoje é feita para o subtipo B do HIV-1, um dos mais comuns no mundo, podendo não ser ideais para outros subtipos, que têm aumentado sua prevalência em alguns países, a exemplo do Brasil, na região sul, com o subtipo C. Diante desse cenário, os objetivos desse trabalho foram avaliar o desempenho de algoritmos genotípicos no subtipo C do HIV-1, e desenvolver um metaclassificador com o STEC dos algoritmos. Eu irei explicar o que é STEC mais adiante. Agora eu vou apresentar o passo a passo feito. Primeiro, nós baixamos sequências de V3 que continham informação de tropismo no banco de dados Los Alamos. Los Alamos é um laboratório nacional americano com informações sobre HIV. Nós fizemos download em formato FASTA, conforme na imagem, e tratamos no software R, um programa estatístico. Para limpar os dados brutos, nós processamos da seguinte maneira. Primeiro, fizemos a tradução do DNA em aminoácidos. Depois, descartamos todas as sequências que não começavam ou terminavam com C, pois pela literatura isso caracteriza V3. Após, alinhamos a cadeia de aminoácidos ao consenso para a região V3, também obtida de Los Alamos. Em seguida, descartamos sequências com menos de 28 ou mais de 35 aminoácidos, pois a V3 tem 35 aminoácidos. Removemos as sequências duplicadas. Como os algoritmos genotípicos só dizem se a sequência é R5 ou X4, recodificamos o tropismo como R5 ou NR5, NR5 incluindo então X4 e R5X4. Para fazer a limpeza, utilizamos as bibliotecas do R, SecNR, BioStrings e StringR. Totalizando, tivemos 562 sequências únicas, das quais 507 eram R5 e 55 eram NR5. Esse conjunto de dados, junto com os resultados dos algoritmos genotípicos,
foi disponibilizado publicamente e em breve será atualizado para a versão final com mais dados. Na imagem lateral, há um QR Code direcionando para ele. Como tínhamos apenas cerca de 10% de NR5, tivemos necessidade de balancear os dados, pois usar os dados originais poderia enviesar alguns algoritmos de machine learning. Nós dividimos os dados em 70% de treino e 30% para teste, retendo a proporção das classes originais. Os dados de treino nós balanceamos com o Smolt, do pacote DMWR. De modo resumido, o Smolt é uma técnica que retira observações aleatoriamente da classe majoritária e cria novas observações sintéticas da classe minoritária. Com isso, no conjunto de treino, ficamos com 57% R5 e 43% NR5. Essa é a listagem dos algoritmos que estavam publicamente disponíveis e que utilizamos. Eles foram executados com seus valores padrões ou para o subtipo C, se disponível. São eles Genotiofeno, UEPCSM, Fenosec, TCUP 2.0, Automulti, quatro abordagens diferentes, e regra de Raymond. Agora descrevendo o passo a passo utilizado em cada algoritmo. No Genotiofeno, UEPCSM e Fenosec, nós usamos o DNA. No Genotiofeno, foram usados dois pontos de corte, 20% e 10%. Se houvesse mais de uma cadeia de aminoácidos com resultados diferentes para o tropismo e uma delas fosse X4, era usada essa classificação. No TCUP, Automulti e regra de Raymond, foram utilizadas sequências de aminoácidos. Para o TCUP, o ponto de corte colhido foi de 20%. Nos que utilizaram aminoácidos, se a cadeia tivesse gaps, eles foram substituídos pelo valor do consenso na posição. No TCUP e Genotiofeno, que tem pontos de corte, se o resultado fosse abaixo do ponto de corte, a cadeia seria classificada como NR5 e acima como R5. O ponto de corte é a taxa esperada de falsos positivos. Com o resultado desses algoritmos mencionados, nós fizemos stacking. No stacking, conforme ilustrado na figura, os dados são utilizados como fonte de informação para uma série de classificadores base. Sobre o resultado dos classificadores base, é feita uma técnica de machine learning de modo a criar um metaclassificador. As classificações dos algoritmos genotípicos no conjunto de treino foram usadas como entrada para o metaclassificador. O algoritmo de machine learning usado foi a árvore de decisão binária do tipo CART, por ser de fácil interpretação. No CART, em cada nível da árvore é feita uma divisão dos dados de modo a otimizar algum critério. O treinamento foi feito com o pacote Caret do R. A avaliação dos algoritmos foi feita pela acurácia, sensibilidade e especificidade MCC no conjunto de teste. O MCC, coeficiente de correlação de métriques, foi escolhido por ser uma das melhores métricas para avaliação de testes diagnósticos. Ele varia entre menos 1 e 1 e não sofre influência de dados desbalanceados. Além disso, como muitos passos do nosso trabalho foram aleatórios, nós utilizamos uma semente fixa específica para obter reprodutibilidade. Essa é a tabela com os nossos resultados. Para poder comparar com o metaclassificador, todos os dados são relativos a um conjunto de teste. A acurácia variou de cerca de 83 a 97%, a especificidade de 82 a 97% e a sensibilidade de 37 a 100%. Foi a maior variação. Os maiores valores estão em destaque na tabela. A regra de Raymond teve melhor desempenho no geral, comparável aos resultados de outros autores. Três das quatro medidas foram as mais altas. As quatro abordagens do Automulti tiveram valores baixos de sensibilidade, máximo de 57%. A baixa sensibilidade proporcionará muitos falsos negativos, NR5 classificados como R5, levando ao uso incorreto de medicamentos e possível piora do quadro clínico. O Genotiofeno 20% chegou a atingir sensibilidade de 100% no conjunto restrito de teste, porém a especificidade foi prejudicada. Essa é a árvore montada pelo metaclassificador no conjunto de treino. Apesar de usarmos 10 classificadores, apenas 3 foram escolhidos para compor a árvore, os de melhor MCC. O metaclassificador se igualou em performance ao Genotiofeno, ponto de corte 10%, um dos algoritmos melhor avaliados e um dos usados na árvore. Outros métodos de stacking podem ter ainda melhor desempenho e superior ao dos algoritmos genotípicos. Isso traz as nossas limitações. Primeiro, como eu mencionei, a performance foi exatamente igual à do Genotiofeno, e pode fazer parecer redundante usar um método de stacking.
Porém, nessa etapa do trabalho, nós ainda não havíamos feito a otimização dos parâmetros do algoritmo. Usamos apenas o padrão do pacote Caribe. O Smooth também pode ter gerado observações que não representam bem a realidade no conjunto de treino e terem enviesado o algoritmo final. E conforme dito no início, os resultados mostrados aqui são apenas obtidos até março deste ano. Então, muitas dessas limitações atuais já foram trabalhadas para o artigo final. Em suma, os algoritmos genotípicos utilizados têm boa especificidade no geral, mas a sensibilidade ainda é deficiente para o subtipo C. Os de maior sensibilidade foram o genotifeno e o EPCSM. A árvore de decisão proposta teve desempenho igual ao genotifeno 10%. Porém, para o trabalho final, nós corrigimos as limitações, testando novas abordagens de balanceamento de dados, novas técnicas de stack e melhor otimização dos algoritmos, bem como melhor escolha dos pontos de corte para os algoritmos genotípicos. Por fim, conforme demonstrado, o stacking pode ser útil para melhorar a predição sem criação de novos algoritmos. Essas são as nossas referências, vou pausar alguns segundos aqui. E aqui as demais. Obrigado pela atenção.